Bastante feliz por estar entrando no finzinho de jogo e fazendo uma classificação do time. Bastante feliz pelo gol e trabalhando forte para cada jogo em busca da vitória e ser campeão. A gente vem de uma maratona de jogos da Copa Carpina e sentiu bastante o início, mas a gente foi evoluindo, descansando alguns atletas e hoje a equipe teve um desempenho muito bom, entendeu? Foi do jeito que a gente queria em termos de volume de jogo, de intensidade. Os atletas que entraram também entraram bem. E agora é descansar e se preparar para o mata-mata, a semifinal.